Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Feliz 2024 para você, que você esse ano alcance seus objetivos, sonhos, prospere e tenha muita saúde e paz. É o nosso desejo, é o meu desejo, o desejo aqui de todos que trabalham comigo aqui do canal também. E eu quero te mostrar essa casa incrível aqui em Gramado. Casa para quem curte sítio dentro de um condomínio fechado. Você vai se surpreender o que tem dessa casa aqui. Casa sensacional. Vem comigo que nós vamos explorar essa casa maravilhosa que entrou à venda. E você é o primeiro a ver. Exclusividade de ser o primeiro vídeo do canal dessa casa aqui à venda. Vem comigo que você vai se apaixonar por esse imóvel. Então, gente, vamos explorar essa casa maravilhosa aqui. Eu vou começar aqui pelo jardim, pelo pátio dela, que é um jardim fora do comum. Tem coisas aqui que você vai se apaixonar. Nós temos até uma criação de abelhas sem ferrão. E eu vou te mostrar esse detalhe maravilhoso dessa casa aqui. A casa ela tem um terreno de 1.400 metros quadrados, 440 metros de área construída, garagem para 4 carros coberta, e duas cobertas, mais 4 carros descoberta. O valor de condomínio, nós estamos no condomínio O Bosque, tá? Um condomínio bem próximo ao centro. O que, Antônio? 1,5 km do centro? Nem isso, né? O valor de condomínio é R$ 1.300 e o valor de IPTU anual é R$ 4.000. Agora vem comigo que eu vou te mostrar essa casa maravilhosa, detalhe por detalhe. Vamos começar pelo pátio dela aqui. Ela possui placa de energia fotovoltaica e aproveitamento de água da chuva. Vou te mostrar. Então, eu comecei lá embaixo, desci lá, começamos lá, subimos aqui. Aqui nós já estamos aqui na frente, na fachada dessa casa maravilhosa, uma casa nova. E eu vou explorar o pátio aqui, gente. Então, nós temos esse baita pátio maravilhoso aqui. Olha só, grande, espaçoso. Vem cá que vamos explorar esse pátio aqui. Olha só, gente, aqui temos uma casinha dos visitantes, passarinhos aqui. Olha que linda, gente, ó. Um detalhe legal, gente, que o seu terreno vai até lá assim, ó. Então, tudo isso aqui, você tem uma... Dá pra fazer uma horta. Se você é gaúcho, dá pra fazer uma cancha de bocha. Inclusive, o proprietário falou que tem plantas aqui que são comestíveis, ricas em proteínas. Se você sabe alguma delas, se você vai ver alguma delas, por favor, me diga pra mim aprender também, né? A gente não sabe tudo. Gente, a casa é arborizada. Olha só o barulho da natureza. Linda, né? Já vamos lá. Já te mostro lá. Só te mostrar essa parte aqui. Vem cá. Olha só. Aqui à esquerda a gente tem um depósito. Tá fechado aqui, a gente não tem acesso. Aqui tudo pedra, tá, gente? Ó, pra você não precisar ficar cortando grama aqui do lado. E também para manter a casa mais sequinha. Pedra é como se fosse um filtro, né? Aproveitamento da água da chuva. Aqui são nossas abelhas sem ferrão. Ela tem um nome e eu vou colocar para vocês. Ó, tem essas duas caixas aqui, mais 4 para cá. Temos essa aqui também. Olha, a galera tá saindo ali, ó. Segundo o proprietário, ele extrai com canudo aqui o mel, tá? Olha que legal, né? Aqui a gente tem mais duas caixas de abelha. Olha só, gente, as dormentes aqui. Mais duas caixas de abelha. E aqui, meu cara, a gente tem uma linda e maravilhosa horta. Olha só, gente, que lindo isso aqui. Couve,
Aqui eu acho que é beterraba, né? Beterraba. Alface lisa. Alface crespa. Temperinho verde. Não sei o que é isso aqui. Olha só, gente, que linda essa área aqui, hein? Do lado da sua casa. Aliás, na porta da cozinha da sua casa. Olha só que bacana, ó. Linda, maravilhosa. Isso aqui é só o pátio da casa, meu caro. Só o pátio dela. Dei a volta aqui. Saí de novo do outro lado aqui do jardim. Aqui já tá fechadinho com podocarpo privativo. Aqui a gente tem, então, a pérgola do carro para ficar coberto aqui. Dois carros. Mais quatro nessa área aqui. Se quiser botar mais atrás, e vai um monte. E aqui, gente, é quando tem alguma festa, alguma coisa, os carros podem subir para cá. Então, aqui cabe mais dois. Então, tranquilamente, seis carros na frente da casa, sem problema nenhum. Agora, deixa eu te mostrar uma coisa extraordinária aqui, gente. Choveu de manhã, parou a chuva, tá um pouco nublado. E olha só que legal essa plantinha aqui, gente. Ela retém a água. Parece um veludo, ó. Como é que é o nome dessa planta, você sabe? Eu compro pra botar lá em casa. Muito legal. Aqui a gente tem um balanço, tá, gente, ó, na frente de casa. Olha que legal aqui. Maravilhosa, né? Vamos, então, explorar a parte de dentro da casa. Mas olha a vista aqui de cima do imenso terreno que você tem. Se quiser fazer um pergolado ali, se quiser fazer uma área de lazer, botar umas cadeiras aqui. Aliás, a casa é frente norte, o sol nasce aqui e o sol também, e a lua também nasce aqui. Acabei não mostrando, mas a área aqui do pergolado, da pérgola, que é de alumínio e vidro, lá em cima foi feito um deck com acesso lateral, que também é uma área de contemplação para o nascer do sol ou para o nascer da lua. Agora sim, nós vamos entrar nessa casa maravilhosa. Vem comigo que você vai se apaixonar por ela. Então, gente, agora eu tô aqui na entrada da casa, tá? Vou te apresentar detalhe por detalhe. Acabei de deixar o sapato ali. Vou encostar aqui pra porta não bater. E quero dizer pra você, seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Gramado, na Serra Gaúcha, o condomínio O Bosque. De cara, já vi uma coisa maravilhosa. Corretor lá. Vem cá, gente, um espelhão lindo, maravilhoso aqui. Eu vou te mostrar a parte aqui do living, depois a gente vai conhecer algo extraordinário que tem nesse pavimento aqui. Então aqui é a sala de estar, lareira canadense, tá, gente? Ela aquece muito mais que lareira a lenha e também lareira ecológica. Ela esquenta o vidro, faz o sistema de ferro, traz o calor para cá. Então, linda, maravilhosa, prontinha, casa pronta para você vir, pé direito alto. Aqui a gente tem um ventilador que faz parte da decoração e mais um split aqui. Rebaixamento em gesso, piso porcelanato polido, 1,20 por 60, lindo esse piso. O sofá, gente, aqui é da marca Sierra
Move Sierra Móveis, algumas decorações GoodBR também. São empresas famosíssimas aqui da Serra que fazem móveis e exportam para o mundo inteiro, gente. Olha que legal esse pé direito aqui, gente. Lá nós temos uma sacada, já vou lá te mostrar. Os vidros são duplos, tá, gente? Aqui, um sistema de tela anti-mosquito. Olha só. Abertura PVC. E aqui é uma APP, tá, gente? Área de preservação permanente, tá? Pra quem gosta mesmo de estar morando em meia natureza com toda a segurança e toda a paz possível. Só o canto dos pássaros aqui, gente. Deixa eu te mostrar essa lareira de perto aqui. Talvez você saiba o nome. Aqui eu chamo de lareira canadense, mas sem um nome específico. Olha só, gente, ó. Então a lenha queimada ali, aí o calor sai entre aqui e também sai por aqui. É um sistema diferenciado. Aqui uma madeira, revestimento de cimento queimado aqui na lareira. Aqui já tem a lenha prontinha, faz parte da decoração. Olha que lindo isso aqui, gente. E aqui a árvore de Natal. Olha só que linda. Maravilhosa. Quem sabe a chave da casa não tá de presente na sua árvore de Natal aí, hã? Só chamar o corretor aqui e vir buscar a chave dessa casa maravilhosa aqui. Deixa eu te mostrar então aqui a sala de jantar. Temos uma mesa de 8 lugares, linda, prontinha, já com pelego aqui, gente, ó, para aqueles dias frio, né? Imagina a neve caindo lá fora, o fogo aceso ali, a lareira, você olhando aqui a floresta, os pássaros cantando, gente, é uma sensação maravilhosa morar na Serra, morar em Gramado, num condomínio de altíssimo nível, que é esse aqui, o Bosque. Aqui nós acessamos a parte da cozinha. Aqui uma ilha de granito, esse aqui é o Parla, se não me engano, quem souber pode me dizer. Duas cubas de alumínio, torneira monocomando, saboneteira. Olha só, gente, que da hora, essa casa está equipadinha, prontinha, lava-louça, refrigerador tá aqui. Forno tá aqui, fogão cooktop, exaustor, micro tá lá. Aqui a gente já tem acesso à churrasqueira, a guardar o carvão. Aqui armário de cozinha, não vou abrir, tá? A gente tem algumas peças, o pessoal tá usando a casa, então não vou abrir, tá? Mas olha o detalhe disso aqui, gente. Isso aqui é melanina com alto brilho, tá? Tá vendo que tem umas pérolas que estão brilhando? Olha só, não sei se eu tô conseguindo mostrar pra você. Mas isso aqui é lacra, isso aqui é alto nível de imóveis, é caríssimo, meu cara. Até aqui tem rebaixamento em gesso com lâmpadas de croica também. Então aqui, essa aqui é a parte social. Deixa eu só mostrar pra você aqui atrás. Ó. Tem um anti-mosquito, vidro temperado duplo, abertura PVC. E aqui a gente acessa essa varanda maravilhosa, gente. Olha só, olha. Vamos fazer aqui, ó. Um minuto de silêncio, escuta o som da paz. Da hora, né, gente? Tem até tucano gritando aí. Olha que legal, gente. Você tá no meio de um sítio, uma floresta. Nenhuma casa que tem tudo que você precisa. A casa é praticamente autossustentável. A gente tem uma pia, lá a gente tem outra pia. Lá tem uma sala maravilhosa que você vai se apaixonar. Eu vou te mostrar uma sala de leitura, uma sala de contemplação, né? Dá para fazer até uma segunda suíte aqui embaixo, que seria o quinto dormitório. A casa tem 4 dormitórios. Duas suítes, 440 metros, né, gente? Lembrando, tem um terrenão gigante, mais de 1000 metros. Vem comigo que eu vou te mostrar agora mais detalhes dessa casa incrível. Olha que legal esse espelhinho aqui, gente. Esse relógio. Da hora, hein? Olha só. Aqui à esquerda a gente já acessa a suíte térrea, famosa suíte do vovô. Aqui a gente tem o banheiro dela, que é grande, bem espaçoso, grande sisa corumbá. Aqui porcelanato acetinado, aberturas em PVC. E aqui a parte, então, do dormitório. Cama de casal, cabeceira estofada. Esse dormitório tem algo diferenciado que eu já vou te mostrar. Guarda-roupa com a porta. Aqui ele tem acesso, não é uma porta-janela, ele tem uma janela grande que dá acesso à vista do jardim e aos automóveis aqui, gente. Aqui, se você quiser, se você vai trabalhar, dá para transformar essa suíte no seu home office como escritório. Fica de frente para a rua, atende seus clientes aqui. Seus clientes param aqui na frente também. Olha que legal, né, gente? Então,
é uma suíte bem planejada, bem pensada para frente da casa com essa possibilidade. Aqui uma janela para o norte da casa, sol da manhã ali. Aqui à nossa esquerda a gente já vai acessar o lavabo da casa. Olha que lindo esse lavabo aqui, gente. Aqui também um mármore, uma porcelana, torneira douradinha. Pé direito alto até no mármore. Fala pra mim, isso aqui é árabe, grego ou latim, não sei. Aqui a gente tem um depósito, tá, gente? Área de serviço, aliás, aqui. Eu vou abrir pro proprietário de esquina pra mostrar. Aqui também a gente tem outro espaço, que você só vai ver quando a gente ver a casa, que é um tipo um depósito. E essa área aqui, gente, ó, que foi construída, olha que lindo isso aqui, gente. Piso tabuão, vidro de fora a fora. Você tá num aquário dentro de uma... dentro do mar verde. Aqui tem uma mesa, pode ser o seu home office, a sua sala de trabalho, a sua sala de leitura. Olha só, vou fazer um teste aqui pra você. Olha que legal essa cadeira, tá, gente? Ó. Sentado aqui, tô curtindo a natureza de tudo que é lado que eu vejo, que eu olho, só vejo verde. Isso te dá uma sensação de paz? Fala pra mim, comenta aqui. Essa casa te transmite paz. Aqui a gente tem aberturas que saem direto para a horta, uma abertura aqui. E nós temos aberturas lá que saem direto para o terraço lá, para a lareira, né? Para a fireplace lá. Aqui nós temos duas mesas de pedra, pedra de verdade, ó. Que pedra que é essa aqui, meu cara? É ametista, sei lá, não sei. Aliás, tem muitas pedras, o proprietário coleciona pedras aqui. Aqui então a gente acessa lá na rua de novo, tá, gente? Essa aqui é a parte de baixo da casa e agora eu quero te mostrar lá em cima. Mas antes, deixa eu só chamar uma atenção para algo extraordinário aqui, tá, gente? A gente tem no meio do jardim da casa uma árvore gigante, gigante, gigante ali que foi preservada, tá, gente? Olha que legal, né? Maravilhoso. Ali é a lareira da casa. E quero ver se coloca um vídeo, uma foto dela aqui acesa de noite, é linda aqui essa parte. E a churrasqueira que você tem, que é pra dentro, ela também tem possibilidade de ser colocada aqui pro lado de fora. Tem só um tampão aqui, então você usa ela praticamente dos dois lados. Agora sim, a parte de baixo aqui tá pronta, vamos comigo subir. Quero te mostrar os dormitórios da sua casa aqui em Gramado, na Serra Gaúcha, vem comigo. Então, gente, agora eu estou na parte de cima da casa, usei aquela mágica da cinematografia e do teletransporte. Olha só, escada toda revestida, tá, gente, também, de granito, linda, maravilhosa, com pé direito alto, arandelas ali. Aqui a gente chega mais próximo a um lustre maravilhoso de cristal aqui, também pé direito alto, e eu vou te mostrar algo que talvez você não viu em nenhuma casa aqui. Ali é o suíte master, já te mostro, deixa eu só te mostrar os outros dois dormitórios que a gente tem aqui. Aqui é o banheiro social, tá, gente, que pode ser transformado em uma suíte, tá? Pode até ser fechado aqui e aberto uma porta para esse dormitório aqui. Hoje tá transformado numa sala de reunião, um home office, tá? O proprietário usa aqui para suas reuniões, então você poderia estar abrindo uma porta aqui e transformaria esse aqui em suíte. Hoje não temos acesso a esse terraço aqui por dentro, só por fora, como você viu no começo do vídeo. E também pode ser criado esse acesso ali, dando mais privacidade a essa suíte com terraço também. Aqui então, gente, é o primeiro dormitório aqui de cima, tá? Já com guarda-roupa, quatro portas, espelhado, prontinho para você vir usar. Detalhe, tá, gente? Lembra que eu falei da lareira, a lareira canadense? Então, em toda a casa ela tem um sistema que libera ar quente através daqueles negocinhos ali que liga a lareira lá e o ar quente corre por toda a casa, inclusive em todos os ambientes aqui em cima tem esse sistema aqui. Isso é maravilhoso, tá, gente? Aqui no Rio Grande do Sul a gente fala que é uma lareira canadense, não sei como é que é na sua cidade. Ou se você é mais da área técnica, por favor, me ajude. Segundo dormitório é a sala de reunião do proprietário, da proprietária e do proprietário, do casal. Aqui, ele também transformou em home office também. Aqui também, gente, tudo que você olha aqui, você vê verde, tá?
Essa é a sensação que você tem de morar num condomínio em Gramado que tem muito verde. Se você procura um sítio, não precisa. Aqui já tem tudo que você precisa com segurança, com conforto, com luxo e muita paz, tranquilidade. Está pronto agora para conhecer uma das suítes mais lindas que você já viu. Olha que luz maravilhosa. Aqui é a entrada da casa, a sacadinha que a gente acessou ali. Aqui, gente, olha o pé direito, que lindo essa casa, ó. Maravilhosa, né? Olha só. Deixa eu te mostrar agora a sua suíte aqui na Serra Gaúcha. Então, seja muito bem-vindo à sua suíte master. Olha só, gente, exatamente. O corretor tá de pé no chão. Normal, né, gente? Acostumado. Olha só. Aqui, a gente tem um closet maravilhoso. Isso aqui tudo fecha, tá, gente? Ó. Vou mostrar pra você aqui. Olha que legal. Fica um ambiente diferente, né? Dá até pra colocar espelho, se quisesse aqui. Tem um espelho grande aqui. E aqui, então, gente, é o quarto dos sonhos. Pra onde você olha, você só vê verde, natureza, paz, tranquilidade. E o som, a música que aquece aqui os corações, vou te mostrar qual é. Olha só, olha o tamanho dessa janela, gente. Uma janela gigantesca, mais de 3 metros. Ó, deixa eu te dizer, essa casa, ela foi feita por uma consultora americana. Inclusive, alguns materiais, o piso, por exemplo, é um piso que foi importado para cá. Ele dá a sensação de madeira, mas ele não é uma madeira, ele é mais resistente que madeira. Na verdade, é uma madeira, só que um produto mais resistente. Eu vou deixar o nome dele aqui embaixo na descrição, talvez você conheça, mas é um piso bem diferente. Dá até vontade de ficar sem meia, sem nada aqui. A casa, aliás, tem aquecimento de piso também, tá? Aqui também tem, tá, gente, ó, o sistema de uma calefação, vamos dizer assim, que vem da lareira e aquece o quarto aqui, tá ali? E olha só, gente, o barulho da natureza. Deixa eu te mostrar. Aqui, então, os bugios, os macacos vêm passear aqui do lado. Você enxerga eles aqui. O sabiá acorda você de manhã. Avisa quando o sol tá se pondo. É uma sensação única. As suas abelhas produzindo mel para você lá no cantinho lá. A sua horta aqui, energia solar. A casa é totalmente sustentável. Olha só que maravilhoso, gente. Lindo, né? Olha só, esse aqui é o seu dormitório, essa aqui é a sua suíte, o vidro é duplo, tá? Temperado. Temos uma poltrona aqui. Tudo que está na casa vai ficar praticamente mobiliado. A decoração, alguma coisa vai sair. Entre em contato para saber mais. Bom, aqui a gente tem um camarim, um espelhão com LED aqui maravilhoso para você se produzir, colocar suas joias aqui. Olha só, se produzir, ficaria maravilhosa aqui. Aqui nós temos uma outra porta-janela, que também dá acesso, tá, gente, ó? A vista pro jardim. E aí tá essa mega árvore gigante aí junto do seu pátio, tá? Aqui, deixa eu te mostrar, nós temos a sala de banho dessa casa maravilhosa. Olha só, aqui no começo já tem o box, chuveiro a gás, ralo linear, piso porcionado 60x20 polido. Aqui nós temos duas cubas, cuba casal, um espelhão. Aqui um detalhe de pegada assim, cimento queimado, esse porcionato. Aqui armários, nicho, espera para calefação, tem toda a casa se você quiser colocar. Aqui nós temos uma banheira de imersão e também essa banheira tem uma vista para mata aqui, gente. Ó. Olha só que bacana. Maravilhosa, né? Gente, essa casa está à venda, pode ser sua, novidade no mercado, tá, gente? Um condomínio Bosque, uma casa incrível, prontinha para você. Se fosse você, entraria em contato agora. Aqui embaixo tem o link, tá, gente? Que leva ela diretamente para o site. Lá tem o valor, condição de pagamentos, informações. Tudo que você precisa saber. Agora eu quero te perguntar. Você moraria nessa casa? Conta para mim. Mesmo se você não tem dinheiro, você moraria nela em 2024? Diz para mim aqui. Que talvez você possa conseguir esse ano. Essa casa pode ser sua. Quero hoje te agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado. Deus abençoe seu dia, sua semana, te prospere, dê saúde e paz. Que 2024 se realize o desejo da sua casa. Ou na serra, ou na praia, ou sua casa própria, talvez. Mesmo que não compre comigo, que você seja muito feliz. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até mais, gente.